Eu colhi as roupas lá na minha tia. Aí o que tinha molhado eu coloquei aqui, que é coisas, é calça jeans, né? Short jeans e uma blusa do Vinícius que ele tá usando pra trabalhar lá no fundo. Eu já guardei as roupas, tá? Porque eu separo roupa que passa. Eita! Roupa que passa e roupa que não passa. Eu tava ouvindo uma musiquinha, um MC Lan novamente. Eu preciso gravar um vídeo pra vocês, acho que eu vou gravar agora. Vou dar uma arrumadinha aqui, vou gravar aqui. Porque lá no quarto da minha mãe, onde eu gravo por conta da iluminação, tá um barulho infernal, porque os caras tá cortando os matos da escola. Já são 9h44. Eu quero ver se eu gravo esse vídeo, lavo meu cabelo e ponho uma hidratação. Porque como eu vou sair, eu quero estar aquele bem bonito. Então, onde que eu vou? Vou contar pra vocês. Deixa eu sentar aqui. Estou cansada. Fui convidada para ir no teatro do Nicolas Los alguma coisa, o nome da peça de teatro. E vai eu e minha mãe, a gente vai sair 1 hora. Então, ele é um ator da Globo, se eu não me engano, um ator mirim da Globo. Então eu fui convidada, então eu vou vlogar tudo para vocês. Eu tenho foto com ele já. Se eu achar, eu vou deixar passando aqui e o Insta dele também. E então eu vou, então vou gravar um arrume-se comigo também e vou gravar vlog lá pra vocês, se eu conseguir falar com ele, beleza? Aí peço pra ele falar um oizinho pra vocês, tá bom? Então eu vou gravar o videozinho ali agora, vou editar e vou colocar ele pra subir, porque eu quero ver se eu libero o vídeo de quarta a quarta. Libero hoje, amanhã, sexta, sábado, domingo, segunda, terça e quarta. 8 dias de vídeo direto. O que que vocês acham? Deixa aqui pra mim nos comentários, porque senão eu começo a postar só de segunda, quarta e sexta. Ou vocês querem vídeos seguidos? Fala pra mim, amores. Murecos! Eu já lavei o cabelo, ó. Vou passar o creme agora. Deixa eu pegar o creme que eu vou passar. Porque aí eu já mostro pra vocês. Ai, Cacilda! Bati o braço. Eu já tenho resenha dele aqui no canal. Este aqui, ó. Da Uribel. Eu tenho um vídeo só dele aqui no canal. Então eu vou deixar aqui no card passando pra vocês. Vou passar, já são 10h15. Já gravei o vídeo, editei, coloquei pra subir. Então eu acho que daqui a pouco já tá no ar. Amores, me embananei todo, ó. Já limpei tudo aqui, ó. Arrumei minha bolsa, a sala. Eu vou terminar esse vlog por aqui agora, porque já são 11 horas. Eu vou tomar um banho pra tirar esse creme, meu cabelo já tá ficando duro. Vou tentar editar esse vídeo pra já colocar ele pra subir, porque eu preciso de memória no meu celular. Então, super beijão e fiquem com Deus. Tchau, tchau!